cara. Pegou a vendinha, desceu vendida e depois subiu comprado. Ei, gulosão! YouTube também, tudo em dia. YouTube, parabéns, cara. Bom dia para todo mundo, dia lindo. Espero que vocês estejam na casa de vocês ou na varanda, tomando um solzinho nas canelas, brincando com as crianças. Quem tá no sítio aí, né, cara? Quem tá na casa de sítio, quem mora no interior, melhor ainda, que provavelmente tem um espaço, né? A galera que tá vendo pelo Insta, pelo YouTube, sejam todos muito bem-vindos. Estamos chegando aí a mais um panorama de mercado, sabadão lindo, né? Aniversário hoje do meu primo Dani. Abração para ele, que a gente não vai poder estar junto, né, cara? Mediante a tudo isso que está acontecendo à distância. Fica com Deus aí, muita saúde. Vambora, Diego! Bora! Vambora, Diego! Vambora, que a dona Jota não vê a hora do papai voltar hoje, cara. Vamos começar com as plaquinhas? Vamos começar com as plaquinhas. Dólar ou índice? Índice. Não. Vamos pro dólar. Vamos voltar, vamos trocar, vamos pro dólar. Então vamos pro dólar. Dólar na tela. Então, beleza. Estamos aqui no dólar. Vamos lembrar como foi a semana, o que a gente fez, né? Então vamos lá. Dia 13 de julho, na segunda-feira. Como que veio a abertura? 5.318. Ali, perto daquele monte de ajuste, lembra, pessoal? Perto daquele monte de ajuste difícil que teve. Abrimos o ajuste anterior, ou seja, o ajuste da sexta era 24. Então, abriu a 18, nós vendemos a 24. Vendemos mais a 18, não passou desse 14 e tirou a gente no stop. Abertura difícil, abertura ruim. Para quem não zerou, que a maioria aqui não é rápido, tirou a gente no stop. Aí viramos comprado acima do 30 e subimos lá no 48, 50. Entendeu? Aí sim, deu jogo pra caramba. Mas dia de alta. Positivo. Vemos para terça-feira, dia 14. Abertura 5.388, já foi uma abertura boa. Nós vendemos a 94 pontinho. E aí descemos vendido até o ajuste, né? Que tinha ajuste fechamento, o fechamento era 70 aqui, era pertinho. E aí não conseguimos pegar a venda no veio. Mas a abertura foi muito boa. Quarta-feira, ajuste 76, mais um ajuste positivo. Aqui foi um dia negativo, né? Para baixo. Abertura 14. Agora nós vamos pensar o seguinte: se aqui a abertura foi 18, mas a mínima 14, ó, nós temos um suportão. Foi lá para cima, voltou para abrir no 14, cara. Diego fez assim, não sei. Diego Compra? fez assim. Diego, você fez assim? Então vamos lá pro dia. Então vamos lá pro dia 15 de julho, já que você fez assim, você viu? Ele fez assim, ó, tá fazendo assim. Não sei o que ele é, que é. Vai, Kirupita, tá dançando o tchá. Então vamos pro dia 14 de julho, seu Diego. Replay. Perdão, dia 15 de julho, replay. De julho, uma quarta-feira maravilhosa. Ó, o pluginzinho já Ó, vindo. porque Tá bom. Então vamos lá, galera. Atenção. Atenção. 18, tá bom? O ajuste está para cima. 14 é o suporte. Dá para dar break ou só quando ele. não. Break. Abriu no 14, galera. Já temos uma tendência primária de baixo. Vermelhinho aparecendo na tela. Abriu no 14. Se voltou, ficou abaixo do 14, tendência primária de baixa. O primeiro day trade é bambu. Solta aí, Diegão.
tal. Break. Se vender na próxima 14, o stop é aonde, pessoal? Escreve aí. Enquanto isso, o Diego tá lá. Arebita, arebita, arebita. Napoleão Alparenga, 18,5. Vitor Fernandes, 18. Luiz Acosta, 17. Wagner, 18. Pica-pau, 17. Dólar, 13, 17,5. Davi, 18. A Nazaré na máxima. Michael na máxima. Kleber acima do 17. E Saulo acima da máxima. Perfeito. Mas tem uma coisa aqui. O dólar grande abriu no 14. O dólar pequeno abriu no 17 e abriu antes. Nós conseguimos vender no 17. Para quem vendeu só no 14, beleza. Quem vendeu depois, já deu 7 pontos. Vendeu no 14, a parcela era 11,10, né? E aí agora já trazer o stop pro preço. Vamos soltar aí, Diegão. Break. Agora eu quero saber. Ganhando um 14, qual que é a operação de compra? Se você comprou no 14, igual o Diego já tomou um stopão, o que você vai fazer agora? Monte operação, todo mundo já sabe. Compra a tal preço, stop a tal preço, alvo tal preço. Para eu saber os alvos, eu vou ter que olhar também o ajuste anterior e o fechamento. Luiz Acosta, compra no 15, stop no 309, alvo Razuki, Anasai. Porra, perfeito. Era isso que eu queria ouvir. Então, se você comprou no 15, a hora que ele ganhou, já deu 9 pontos. 9, 10 pontos. Se eu quer o 24 e 25. Beleza, que também tem um ajuste anterior, que é o ajuste da segunda. A primeira saída é ali. Se você comprou no 15, ele tem que vir jantando pro 20, cara. E rápido. Se pipocar aqui, fodeu. Vai lá, Diegão. Break. Vocês viram que tinha três flechinhas aqui, agora só tem uma, ó. Vocês viram que tinha três flechinhas, agora só tem uma? Perdeu a força, né, velho? É tendência primária de baixa, mas já tirou dois, ó. Ok? Vamos lá, Diegão. Parou no 18, 18 com 20. Break. Olha o primeiro alvo do Razuki. Alvo da abertura. Abertura era 14. Ele foi até o 7, até o 7, até o 6,5, foi até o 6,5, jogou para cima, aqui o Razuki, olha o alvo, mira neles. Pessoal do Insta acho que não tá vendo, pessoal do YouTube tá conseguindo visualizar? Sim. Então bora, vamos lá, Diegão, pode soltar. Brigou aqui. Então aqui vira o quê? Suporte. Isso aqui é o trade do Fat Money. Liminha. Trade dos caras. Comprou no 14. Está no calor. O stop é 0,9, irmão. As pernas tremendo. Pessoal comprado, as pernas tremendo. Olha o burburinho. Ó, fuf, fuf. E agora, na hora que ele ganhar o 20, ele tem que vir embora, cara. Netão, e se voltar abaixo do 14? Aí, meu irmão. Opa.
Já tem que subir stop. Olha como veio. Todo mundo entendeu? Or not? Amorim Nunes, sim. Hugo Reis, sim. João Vitor, sim. Não entendi, não é? Então vamos para outro dia, beleza. Já vamos para os outros dias. Pode desligar aí, Diegão. Vamos pra quinta-feira, né? Vamos ver se eu vou conseguir te pegar mais uma vez ou não. Você quer? Você tá tentando. Aline, sem fantasias, Aline, por favor. Por favor, dona Aline, por favor. Vamos pras plaquinhas antes, Diegão. Quinta-feira. Abertura, 83,5. Tá, o ajuste da quinta foi 22,5. Né? Ou seja, o ajuste seria 76, abrindo 83,5, tendência primária de alta. Né? Vamos ver o preço que bate, o que acontece e o que dá para a gente fazer. A gente sabe que 95, 97 tem aquela resistência. Beleza? Vambora, vamos lá, Diegão. Break. Vamos lembrar. Cara, tem um barulho. Não sei se são os vizinhos, cara, que estão fazendo muito barulho ou algum imbecil atrapalhando a aula, né, velho? Tem que ser algum imbecil atrapalhando a aula. Porra. Vamos lá. 83,5 abertura. Tendência primária de alta. Tá bom? Ajuste 75, fechamento 74. Aqui, né, galera? A gente tem um suportão, 74, 75. Ok? Tendência primária de alta. Vamos ver. Davizinho tá te mandando um abraço, né, Tom? Abraço, Davizinho, querido, velho. Que é, como são casas germinadas, aí o vizinho escuta, entendeu, pessoal? Beleza, ó. Sobe stop. Break. Comprado, sobe stop. Os três de alta. Chegou no ponto 94. Começou a entrar venda, ó. Chegamos no nosso primeiro objetivo. Stop gain tem que estar onde? Aqui. E aí, se ganhar 95, nós vamos subir comprado. Todo mundo entendeu? Sim, Napoleão sim, Carol sim, Paulinho sim, Marco sim, Gabriel sim, John sim, Edivaldo sim, Wilson sim. Aqui, galera, ó, já tá vendo, né? Tá bombando, perdão. Tendência primária de alta, os três aqui, ó, pra cima. Então vamos ver, chegou aqui. Vamos lá, Diegão. Fez até o 97. Break. Não passou do ponto. Nosso ponto é 94 e 95. E aí, mestre? Aí sim, hein? Tá na tela você aqui. Razucão na parada. Razucão na parada, velho. É alvo. Fala pros caras. Mais um de máscara aí. Né? Tá vendo, pessoal? Tá bom, pessoal? Ó, tendência primária de alta. Onde é o suporte? 83,80. Se perder, fudeu. Desculpe o palavreado, né? Vamos lá.
Mas, para quem trabalha igual a gente, tinha venda aqui. Agora tem a venda de ricos com stop a 97. Tá brigando aí, ó. Voltou rápido, hein, pessoal? Voltou rápido, hein? Né, então, tô comprado ainda. Stop é abaixo do 7,9. Pegou 7,9, aí fica ruim. Pegou 7,9, ó. Compra de novo por enquanto. Break. Agora, se ele ganhar, mas pode ver que já os triângulozinhos, ó, perdeu a abertura. Perdeu a força. O que que vocês fariam? Coloque, monte sua operação agora. Razucão, é alvo, Razucão. É alvo. Reversão. É alvo. O Napoleão, primeiro toque de 76 dá uma compra. Davi Aberdeen, venda 82, stop 86, alvo 71. Gabriel Henrique, venda perdendo a mínima. Beleza, o pessoal já entendeu que não dá pra ficar pendurado, né? Pendurado todo mundo já sabe o que é. Solta lá, Diegão. Brigando aí. Lembrando que nesse mercado não adianta você ter um stop de 1-2 pontos, cara, que ele tá tirando. Lembrando que o ajuste é 76 e o fechamento 74. Netão, quero comprar aqui. Beleza, seu stop é abaixo do 73. Qualquer tipo de venda, stop 84. E aí o alvo depois, se perder o 73, a gente vai calcular. Uma briga aí. Break. Estamos começando a ficar diferente, hein, ó. A tendência aqui, ó, mudando. Abaixo da abertura, abaixo do ajuste, abaixo do fechamento. Os caras vão ficar pendurados. O que que a gente vai calcular? Razucão. Então, beleza. Da abertura, 8,4 para 7,4, 10 pontos. Vai estar ali embaixo. Do fechamento, do valor up. Também. E aí, para quem quiser dar máxima, hora que perder aqui o ajuste, já vai dar 20 pontos. Onde que daria? O famoso 5,2, não é? Solta aí, Diegão. Então, dá para vender aqui de primeira? Aqui não. O que que você precisa aqui para vender? Break. Onde que é a venda? Monta aí. Venda e stop. Neto, eu tenho 3 lotes. Você tem 3 lotes? Vai pondo, vai montando. Vai montando a venda aí. Vai montando. Vitor Fernandes, venda no 76,5, stop no 81. Perfeito. Giovanni Junques, venda no 76, stop no 79,5. Napoleão, venda no 76, stop no 83, alvo no 50. Nivaldo, venda no 75, stop no 79. João. Peraí, você continua. Gostei dessa aqui, ó. Venda no 76, stop no 83, alvo no 50. Essa é uma operação boa. Por quê? Vamos lá. Se aumentou seu stop, mas se aumentou seu gain, muito. Se você só tem um lote, realmente você precisa partir para essas operações. Tá bom? Continua, Diegão. O
Ricardo Souza, venda 75, stop acima do ajuste, alvo perdendo a mínima. Dionei Jesus, venda abaixo do ajuste 75, stop no 78. E a Priscila Santos, venda no 80, stop no 84, alvo no 52. Grande Priscila. Cara, se a gente tem 3 lotes e a gente vai vender, a gente não quer que ele passe do ajuste. Onde brigou foi no 76,5. Então você vai ter que vender um no 76, um no 78, um no 79. Netão, vendia 76, não pegou o outro no 78 nem no 79. Aí ele voltou. Se ele voltar abaixo do 71, você vai poder meter o Rafi. Pô, Neto, o Rafi, mas esse Rafi é o Rafi gostoso. Por quê? Olha o que ele tá do ajuste. 3 pontos. Nem começou a cair. Tá 3 pontos. Ele tá virando negativo agora. Você tá enforcando os caras que ficaram pendurados. Solta aí, Diegão. Brigando, ó. E tinha muita gente comprada 76. Inclusive eu, aí eu saí no preço. Break. Ó, já começou. Já começou, ó a força, ó. Ó a força, ó a força. Já começou. Qual que é nosso alvo? Solta lá, Diegão. Quantos caras escrevem? Pode soltar. Já começou, agora já... a pancada que veio. Vitor Fernandes, 54, Gabriel Henrique, 51, Juliano, 52, Edmar, 51, Ernesto, 50, Carlos, 52, Luiz Acosta, 52, John, 50, Onofre, 52 e Ricardo Souza, 52. Beleza. Eu também acho que é por ali. Tá pipocando. Agora, se for vender por aqui, pô, Netão, não posso perder a venda. É um no 69, um no 73 e um no 76. Se tem 3 lotes. Se tem 2 lotes, um no 69 e um no 76. O ideal é esperar o 74, mas já 60. As pancadas vindo, 60. Aí vai chegar a aluna do Choei. Calma que vai chegar a aluna do Choei, nós vamos mostrar. Começou a parar. Quem já ganhou 10 pontos? Break, Diego. Stop gain já tem que estar 66, 62, porque agora é o quê? Financeiro, cara. Você queria, tá, galera? Isso é o mais importante. É isso que faz a diferença no final do mês. Você vendeu 76, já ganhou 20 pontos, cara. Se é pra você ganhar 24 pontos, que o alvo é 52, aqui você já tem que estar esperto. Sentiu alguma coisa, zera e espera. Ou precifica stop gain. Porque foi muito rápido. Estamos falando 9:15 da manhã. Vai lá, Diegão. Esse aqui é o tradicional, break. Você põe o alvo 52, pega 53,5. Isso aqui é o tradicional. Por isso, você sempre tem que jogar um pouco para cima ou tá com a mão no zerar. Não faz diferença. Se você vendeu a 77, a 74, a 70, você zerar 52, a 54, a 55, não faz diferença. Faz diferença se você zerar 61. Tá bom? Vai lá, Diego. E ó, atenção. Olha você aqui, Razucão. Razucão no ajuste, ó. Por que o menos? Porque tá negativo. Porque caiu. A tendência primária de baixa, abaixo da abertura, abaixo do fechamento, abaixo do ajuste. Tá ficando claro pra vocês ou não? Ajudou? Pode mandar bala, Diego. Começou a parar, né, galera? E outra, teve gente que vendeu a 95. Aqui não dá para abrir uma venda. Vendas aonde? 69, 70. E começaram a entrar os amarelinhos na compra, ó. Olha os amiguinhos. Exatamente. Porra, Neto, eu não zerei ainda. Imagina que você tava pagando 52 e você não zerou. Já tá 60.
A maior dica, não tenha dó de zerar. Principalmente lucro, não tenha dó. Perda não precisa nem falar, né? Porque stop gain é a regra, stop loss é a regra, não mexe. Olha lá, 61, 62, 63, aí você vai lá, puta que pariu. Sabe o que a maioria faz? Vem aqui agora, compra no 64 de puto, e aí vai lá e vende a 57. É a maioria. Tá em que velocidade, Diego? Tá na 3. Tá. Beleza, agora vamos lá, ó. Brigando nos 52, entrando nos amarelinhos. Pegou o alvo. Compramos a 52. Stop aonde? 49. Primeira parcial na mão. Stop no preço e vamos tentar levar 5,860. Vamos ver de novo aí agora. ...52 de novo. Mais uma vez, 52. 53 comprador, ó. 54. Como tá vindo rápido as tomadas? Mais uma parcial. ...52 de novo, apertando, ó. Apertando. De novo a raspada, ó. Tô vendido. Stop gain 57. Se você tá vendido, stop gain 57, cara. Perdeu 50, você desce com ele. 52 de novo. Mais uma compra nos 52. Stop tá ali no 49. Te tirou, beleza. Já tá definido. Parcial na mão. Ó, 56. 57. 58. 59. Day trade, cara. O que daria pra gente fazer no 52? O que, daria pra gente fazer trabalhando na compra como? O que, seria? Qual seria a técnica para trabalhar ali? Lembra daquele Kashmir? Aquele trader Kashmir? Luiz Acosta, girar na range. Carol Barbosa, girar na range. É isso aí. Gabriel, girar na range. Napoleão, range. Preza fazer uma ovelha, Pica-Pau girando na range, Daniel range, Renato Santos girando na range, Priscila Santos girando na range. Perfeito, pô. Amaury range. Perfeito, parabéns. E assim, né, pessoal? Quantas vezes deu pra comprar no 52? Pelo menos umas 5. Pra falar a verdade aqui, eu dei uns de 15 a 18 cliques na compra, eu. Então imagina como vocês poderiam ter comprado mais. Então, ter paciência, quem estava vendido, baixar stop, respirar. Também acho que pode cair mais, mas tem que precificar a grana. Beleza? Vambora, pode tirar, Diegão. Acho que vamos. E ontem, né? Que ele tinha batido 62, 63, o mercado abriu lá embaixo, né? Abertura no 33, a gente subiu o comprado, depois voltou. Bom, põe o de ontem, Diegão. Põe o de ontem. De ontem não tem? Então tá bom, de ontem não tem. Mas ontem, galera, qual que foi as duas operações clássicas ontem? Né? O mercado não perdeu o ajuste era 21. O mercado não perdeu o 21. Né? Mais uma vez, põe no gráfico de ajuste. É que ontem é 17, já não tem ainda, não sei. Tá. Põe no gráfico de ajuste. Então vamos lá. A gente veio essa velona aqui, né? Pro nosso amigo de Bauru. E aí a gente conta aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 com ontem. Cara, ele tá 13 pregões lateralizado. Ou seja, esse mês inteiro, onde que ele tá? Entre 5.400 e 5.300. Ele deu uma escapadinha abaixo dos 5.300 aqui, ó, mas já voltou rápido, né? Então, o que, é isso para todo mundo ter? Ele achou uma banda cambial para trabalhar. Por quê? Isso aqui, por mais que não pareça, ele está começando a levar estabilidade para as empresas de importação, principalmente.
O cara tá começando a falar, dá para eu trabalhar com esse câmbio. Quer trabalhar com esse câmbio, os importadores? Nem ferrando, cara. Não querem. Mas, né, começou a achar, ó. Se perceber as máximas e as mínimas, eu vou limpar aqui agora, né? Não passa daquele 17. Aquele 17, a gente tem um ajuste lá atrás, ó, já não ficou. Aqui, ó, o 17 e o 14. Não tem mais, ó. Voltou pro 22 e aí já subiu novamente. Tá bom? A mesma coisa, ele chega no 400 ali, os caras tocam o bambu. Provavelmente o Banco Central tá fazendo uma intervenção diferente ali. Ok? Então a gente sabe que toda vez que pegar 95, 400, é uma possível venda. Ontem pegou próximo do 400 e aí voltou, né? Voltou. Talvez segunda-feira, se abrir estressado, já abra acima dos 5.400. Ok? Dúvidas, galera? O Paulo Domingues perguntando naquela operação, até quando seria seguro ficar comprando 52? Cara, até você tomar o stop. Mas você comprou 5 vezes, seu stop é 49. Errou a primeira, acabou. Depois da terceira, boa, Paulo. A gente sabe, a primeira tchan, a segunda tchan, a terceira. Depois da terceira, cara, já ia cada um pela sua conta e risco, né? Porque também, tendência primária de baixa. Ok? Juliano Gonçalves. Netão, bom dia. Bom dia. Dá pra aumentar o lote na compra quando cai muito assim? Depende, cara. Dá pra aumentar o lote sempre que você quiser. Você tendo stop, o quanto você pode perder, cara, fica sossegado. Lembra disso sempre, não existe mágica, é o quanto você pode perder. Porque sempre o pessoal fala, ah, eu posso ganhar, eu quero ganhar. Não, quanto que você pode perder? Essa é a verdade, tá? Wagner Ferreira, bom dia, Netão. Quais os movimentos corretos para girar na range? Cara, movimentos corretos, stop curto e força do lado que você quer. Ou seja, ele deixou um fundo ali, então dava para você comprar com stop no fundo, que estava entrando muita compra, né? Então ele lateralizou. Perdeu o fundo, que era 50, você tem que sair fora. Se fosse lá em cima, 95, 93, era na venda. Ok? Carol Barbosa. Bom dia, Netão. A semana foi boa, mas poderia ter sido muito melhor. Use estratégia pré-definida com stop de 3 pontos. Várias vezes escolhi o ponto certo, mas me estopou e desceu. Melhor aumentar o meu stop? Carol, parabéns, cara. Não seja ansiosa. Não seja gulosona. Você está na frente de muitos, semana boa, semana positiva, muita gente chegando, semana negativa. Eu acho que quanto mais você fizer, mais vai aumentar a sua percepção. E aí você vai poder carregar mais os day trades depois e até aumentar os contratinhos. Sempre aumentar pouco, gradativamente, tá bom? Agora, começar para frente, o que é o mais difícil? Manter a estabilidade. Se manter 3, 4, 5 semanas para frente. Tô falando de semana. Não tô falando de dia, porque, cara, nós somos humanos, a gente erra um dia por semana, pelo menos a gente vai perder. Fora no dia que a gente erra também day trade. Todo dia eu erro um day trade, velho. Não tem jeito. Netão, Rafael Neri. Netão, bom dia. Uma dúvida. É melhor eu fazer duas operações, cada uma com stop de 2,5 pontos, ou fazer uma operação com stop de 5 pontos? Depende, cara. Depende do ponto que tá. Às vezes vem operações com stop curto, você pode fazer. Depende da operação que você quer fazer. Lembre-se, uma coisa, depois vai vir o bombom, o choei, os caras vão falar aqui, mas uma coisa que você tem que lembrar. Qual é o seu trade? É um trade de compra na variação? É um trade de ajuste? É um trade de venda de value up? É um trade de burburinho? É um trade girando na range? Qual é o seu trade? O que você gosta? O que dá certo para você? O que dá financeiro? Não vamos falar de gosta, legal, não, esquece, é financeiro, tá bom? Carol Gonçalves, Netão, bom dia, esse plugin será liberado para a gente? Cara, acabando de testar, vai estar na loja da Nelogica lá, e acho que provavelmente exclusividade, não sei, é do põe no bolso. Fernando, bom dia, Netão, tem pontos já para segunda-feira? Quem sabe o Shoei passa para vocês, mas tem sim. Qualquer coisa eu venho ajudar ele. Então vou chamar o Bombom aqui. Tá, pessoal? O Bombom que vai apresentar o índice hoje. A Márcia, o amigo da Márcia. Amigo da Marcia! Jogante. Olha lá, o Viciadinho jogando. Deixa o Bombom entrar, vou sair. A
Fala, Momon. Valeu. Bom dia, Momon. Aí, Momon. Por favor. Fala, Zucão. Tudo bem? Caramba. Pra gente aqui. Vamos pôr a plaquinha então do índice. É sério mesmo que eu falo com o índice? Não, vai falar do índice e depois o show e passa os pontos. Sério mesmo? Na hora. Que isso, cara? Que assim? Eu juro, mano. Assim, sem comentar? Assim. Simples assim? Esse é o ao vivo, gente. Pra quem não conhece, esse é o Bombonzinho. Se apresenta aí, Bombonzinho. Vamos embora. Fala, galera! Pessoal, ótimo dia. Bom dia pra vocês aí. É, a gente... formatura hoje, né? Tem que fazer, né, cara? Formatura, né? Encerramento dessa turma tão especial pra gente aí, que foi tão legal, cara. Ontem a gente fez nosso último suporte, foi tão bacana, cara. Então, assim, vamos lá. Me pegaram aqui pra falar sobre o índice. Ó, não sei o que eu falar. Se eu tomar bronca também, é o último dia também. Não adianta de nada, dá mais, tá bom? Então, vamos lá, então, galera. Vamos pegar, então, o índice do dia 13, certo? Isso. Primeiro dia 13, segunda-feira. Então, aqui, ó. Galerinha, o índice na segunda-feira, dia 13, fez o ajuste aqui, ó, que a gente sempre fala, né? Que é importante a gente analisar o quê? Ó? Sempre o ajuste, né? 98.725, né? Lembrando o quê? Que assim, esse índice ficou bastante acumulado ali, né? Entre 92, 94, caía. E aqui não teve jeito, né, galerinha? Escolheu o lado, né? Escolheu o lado. Né? Eu perdi um Big Mac aí, mas tá tudo certo, tudo certo. Eu não posso negar a minha raiz aí vendedora, mas tudo bem. Perdi um Big Mac pro showzinho aí, mas tá valendo. Então vamos lá. Então depois, galerinha, você vê que ele já começa pra cima, né? A gente tem aqui no dia 14, né? No dia 14 aqui, ó, né? Ele já faz uma abertura, né? Já pra cima aí, ó. Já faz uma aberturinha já pra cima, mostrando o quê? Continuação do movimento, né? Ó, ficou aqui, ó, acima da abertura, acima... trabalhando já em cima do ajuste já, e ele começa aqui já, pega aqui já, faz o próximo ajuste no 100.475, né? Então, ele deu uma respirada aqui, ó, na mínima, né? Perto aí da mínima também do dia anterior, né? Deu uma barrigada, deu uma barrigada, depois, galera, ó, foi embora, tá? Foi lua. Depois fechou aqui, ó, galera, ó, já vem mostrando aqui já uma, né? Já uma direção, já escolher um lado, não tem jeito. Quando escolhe o lado, galera, tem que sair fora, não dá pra ficar, né? Fechou aqui com 2,17 de alto. Aí depois no dia 15, galerinha, no dia 15 já, ele também já tem uma abertura também já perto aqui já das máximas, né? Ó, já aqui já mostrou a abertura já acima aí já da máxima do dia anterior. Também não dá pra, né? Não dá pra continuar vendendo, tem que esperar, né? Esperar o bichinho dar um respiro legal pra gente conseguir vender, mas mesmo assim ainda, ó, se olhar assim, ele já moscou o lado, né? Não dá mais pra gente ficar, né? Tem que somente trabalhar nas variações, né? Onde o mercado mesmo dá uma condição pra você trabalhar. Então aqui também, ele já ficou aqui, ó, galerinha, ó, com uma alta de 1,54, tá? Totalmente pra cima, Diegão. Não teve jeito, né? Depois, no outro dia aqui, no dia 16, pessoal, ó, ele já dá aí uma realizada, né? Então, assim, a gente tem aqui, ó, 3 dias de alta, né? 3 dias de alta, né? Uma continuação. E depois, né? Tudo que sobe também desce, né? Então, ele vem aqui, ó, no quarto dia, né? Depois de 3 dias de alta aí, ele faz uma realização aqui e faz o ajuste, né? No 100.710, tá? E aí? E aí? Dá uma estabilizada, mas mesmo assim, galera, esse índice tá tomador, galera. Ó, ontem eu falei, cara, tava brincando com o Chuei. E aí, Chuei, vamos dobrar a aposta? Eu falei, cara, vamos esperar, eu te pagar teu Big Mac aí, já tá tudo certo, né? Então ontem também, ó, galera, você percebe aqui, ó, ele já entra aqui, ó, abrindo aqui no 101, né? 155, né? Trabalha um pouquinho aqui, ó, quando ele faz a mínima aqui, ó. Bem perto já da abertura também, e depois ele fecha, galera. Fazendo as máximas aí, né, meu? Dando um respiro pra muita gente que tava mal posicionado, né? Muita gente que ficou muito, né? Ficou bem pra trás aí. E agora aí, ó, né? Já vão saindo um pouquinho das posições, diminuindo a mão, né? Quem ficou esses 4, 5 meses aí meio que passando um pouquinho de mal, um pouco mal aí, agora ele já dá um respiro pra galera, né? Então aqui, ó, deixa eu ver, Diegão. Ó, então ele já... Bota de novo lá na plaquinha, irmão. Então aqui, ó, ele já fecha, né? Faz o fechamento, né, aqui no 103 e 200, fecha com uma alta de 2%
E esse é o novo mundo. É o Brasil virando Suíça, galera. É o Brasil virando Suíça, pessoal. Então é isso aqui, galera. Acho que o show vai chegar aí. O gráfico, mostrar o gráfico. Ó, o gráfico aqui, ó. Vamos ver. Esse é o gráfico, né? É, do índice. Tá, esse é do índice, ó. Pô, você vê como que ele ficou acumulado aqui, Diegão? Ó. Ó, ele fica acumulado aqui, ó, nessa região. No 187. Quando ele escolhe o lado, irmão, ó. Quando ele escolhe o lado, não tem jeito, cara. Aí você tem que ir junto. Aquilo que a gente fala, né? Deu as três condições, né? Deu as três condições, deu continuação de movimento, aí ele tem alvo, né? Então ele vem aqui, ó, daqui, né? Ele pega aqui, ele dá uma realizada aqui, ó. Certinho, ó. Né? Um mini Hazuki, Dieguinho. Um mini Hazuki, galerinha. Aqui, ó. Então tudo que ele ficou acumulado por aqui, ele já consegue pegar aqui, ó. E aí agora, né? Vamos ver semana que vem o que vai acontecer. Mas claro, né? Também, mesma coisa. Mas se ele perder essa região aqui também, ele vai voltar, né, Diegão? Né? Ele já mostra aqui, ó. Se ele perder aqui esse ajuste aqui no 98.725, que era a mesma aquela resistência que tinha ali, então ele vai. Antes da pandemia, ele vai embora. Galerinha, queria agradecer vocês aí, tá? Por, né, passarmos esses dois ou três meses aí, depende de um a dois meses aí com a turma. É, foi muito bacana ontem a nossa despedida e o nosso último suporte. Queria agradecer vocês aí, tá? Obrigado aí, né, por aguentar a gente também, né? Então é isso aí, pessoal. Deixa eu ver se o Chuizinho vai vir pra cá. Chuizinho, ó. Vem pra cá, Chuizinho. Vem cá, o queridinho. O queridinho do time. O queridinho do MC Moto, é. E que é o bonzinho? Fala pra galera. Galera, aí, manda um like aí, ó. Agora o Chuizinho vai. Chega pedindo aí, ó. Chuizinho, ó. Chega pedindo o quê? Se não der like. Cadê? Onde é que põe esse negócio isso aqui? Vai voltar, Chuizinho? Eu não sei. Eu não sou youtuber. Mas é do outro lado. Do outro lado. Eu não sou youtuber, galera. Ah. Se não der like, eu não vou falar, não vou pôr música. Se não chegar em 400... Sem like, não tem música e não tem aula. Muito bom dia, galera. Galera dos VDMs aí, 4, do 1, 2, 3, 3.2, 4, 5 e 5.1. Será que tem gente do 4 aí? Cadê o chat? Tem alguém do 4 aí? Cadê a galerinha do 4 aí? Cadê o Schumann? Cadê... A Tati, Elizabeth, a Tatiana do 4. Deixa eu ver, cadê? A Andréia falando que é sua fã, Chuê. Ah, obrigado. Silvana, Adriana. Pô, eu queria encontrar a galera do 4, VDM 4. Eles devem estar dormindo, né? Essa galera do 4, eles são mais preguiçosos. Ó, tem gente do 3.2. Aí, ó, Carol Barbosa. Carol Barbosa do VDM 4, ó. O Flávio do 3.2. Ó, tem do 1, galera do 1, do 2. Pois é, olha. Que bacana. Infelizmente, a galera das antigas, dos outros VDMs, não tiveram o privilégio do suporte ao vivo. Eu queria aqui agradecer, primeiramente, em nome de toda a galera da equipe, né, do Põe no Bolso. Eu, Marcinho Bombom, Netão, Diego, que é um cara que quase não aparece. A nossa Maju, ele está escondido aqui. É o cara que faz todo o staff aqui, é o cara que tá por trás resolvendo tudo, posta vídeo para vocês, posta as informações no Instagram, no Telegram, no YouTube. É ele que controla a parada aqui e infelizmente é um cara que não aparece muito, mas se não fosse ele a gente tava lascado, cara. E assim, então agradecer aí todo mundo aí pelos elogios, né, pelos depoimentos. A galera mandou os vídeos, a gente vai ser analisar todos os vídeos, depoimentos lá e... Foi muito legal. Foram, assim, praticamente um longo período, né? Infelizmente, nessa questão da quarentena, começou desde a turma 4 lá e a gente pegando no pé da galera, conseguindo passar conteúdo, conseguindo tentar levar o fluxo até vocês, né? Porque simplesmente ver um vídeo, ver uma aula que está gravada, às vezes a gente não consegue tirar dúvida. Aí quando teve a ideia do Netão de colocar um bônus e disponibilizar para vocês, colocar gente que opera, gente que está aqui no mercado, que já tomou pancada, que já perdeu, já ganhou, já vivenciou muitas coisas e a gente tentou passar para vocês essa experiência. Lógico, né? No começo, principalmente a turma 5, vou fazer um comentário aqui, tivemos problema no começo da turma 5 devido à ansiedade da galera.
Nós tentamos controlar os ansiosinhos, com medo de perder, com medo, quer dizer, eles queriam clicar, né? Não queria aprender teoria, nada, queria ir direto para a prática, quero aprender, quero clicar, quando que eu vou ganhar, quando que eu vou isso, aquilo, e a gente tentou conter, lógico, tiveram alguns atritos, e-mail reclamando, tiraram, o Papito queria me dar férias, viu? Foi terrível, a turma 5, relação de amor e ódio com essa turma 5 aí. Mas assim, eu agradeço de uma certa forma porque a grande maioria entendeu a nossa preocupação, que a nossa preocupação sempre foi essa. Não era ensinar você a ganhar dinheiro, é ensinar principalmente você a não perder dinheiro, porque o mercado, esse mercado, ele é muito volátil, é como o Neto fala, é o dinheiro fácil, mais difícil de se conseguir. Infelizmente as pessoas vêm com aquela ilusão, né, do sonho, vem do sonho, não, eu quero ficar milionário, quero ter um carro importado, assim. É possível? É, mas você vai ter que trabalhar muito, vai ter que dedicar, estudar e principalmente, como eu sempre falo, a questão da disciplina, controlar a ansiedade, porque tá lidando com pessoas, né? Então assim, a teoria, acredito eu, que a técnica do fluxo, do tape read, para os alunos, tá? Todo mundo já tem. Todo mundo aqui já sabe operar. Eu espero, né? Quem não faltou nos suportes aí. Já tem isso daí. Agora, de agora em diante, é com cada um. Essa parte que, é, que a gente fala que é com cada um, isso daí a gente não vai conseguir passar para vocês. Ah, Shoei, eu quero um gerenciamento de risco, eu quero que você fale sobre comportamento, eu quero que você fale sobre isso. Não vai adiantar eu falar para você, olha, quando chegar no seu limite de loss, você para. Quando atingir o seu gain, você para também. Ou você pode até continuar operando, mas atingiu lá, perdeu 25% daquilo que você estava, para. Essa é a parte mais difícil, porque eu sei que ninguém consegue fazer. Quer dizer, a grande maioria não consegue parar. Eu mesmo não paro. O Papito puxa minha orelha, que de vez em quando eu dou uma exagerada. Mas porque eu já tenho um perfil um pouco diferente. E assim, isso é muito pessoal, galera. Isso aí vocês vão ter que trabalhar. Porque operar no simulador, que nem eu falava, a galera gosta de clicar, brincar, né? Vira um joguinho. Não leva o simulador como um jogo. Tenta levar ele o mais real possível. Porque é comum, mesmo você fazendo o mais real possível. Ah, pô, tô ganhando, ganhei no simulador uma semana, duas semanas, eu quero ir pra conta real. Você vai pra conta real, você fica negativo, você perde. E fica desesperado e manda e-mail lá. Pô, tô perdendo, o que que tá acontecendo? Por quê? Conta simulador é uma coisa, conta real é outra. Se pudesse treinar na conta real direto, seria ótimo, mas você já iria se machucar logo de cara. Então assim, a não ser que você dá o azar de ganhar na primeira vez. Aí o bichinho do clique te pica, aí você vai querer clicar toda hora. Mas assim, nós esperamos e eu espero, né? E tenho a leve impressão que a grande maioria já entendeu e está um passo à frente de muitas pessoas que não fizeram o curso. Por quê? Aquelas pessoas que não fazem o curso, eles ficam no chat, quer participar da sala, quer entender e fica perguntando, ah, por que que é compra, por que que é venda, por que que é isso, por que que é aquilo? É, tem algumas experiências de alguns alunos, que eu não vou citar o nome, né, André, Zé Natal, falei sem querer, né, que são alunos que começaram o curso já querendo clicar, já foram, já tomaram pancada no primeiro dia, e eu falei, calma galera, vamos aprender primeiro, segura os dedinhos aí, não queima a largada, não gasta suas fichas antes da gente pelo menos passar o conteúdo para vocês aprenderem como que funciona esse mercado. Então assim, acabou o curso, hoje seria teoricamente encerramento, né, que já era para ter sido encerramento na quarta-feira, na quinta, estendemos ontem lá o encerramento com a turma 5.0, foi muito bacana, galera, ficamos até, deixa eu ver se o Netão tá aqui, meia-noite e 45, praticamente até 15 para uma, trocando ideia com a galera, chamando para um depoimento, falaram ao vivo, falaram as suas opiniões, lógico, né, a gente é muito aberto à questão de crítica também, ouvimos o que o Leal comentou com a gente, eu tinha até medo do Leal, porque foi um cara que eu puxei a orelha dele, peço perdão, peço desculpas. Tem uma pessoa em especial que eu queria pedir desculpas, eu nunca mais falei com essa pessoa, foi um dia que eu acabei puxando a orelha por conta da ansiedade, uma discussão lá no chat, que é o Sérgio, Sérgio, se estiver aí, me perdoa, viu cara? Você é um cara que eu procurei por muito tempo aí e você sumiu do chat. Mas assim, galera, eu acho que... O que mais que eu falo pra eles, Dieguito? Agora eu tô emocionado, pô, eu vou sentir falta. Porque é muito bacana o suporte, galera. Por mais que pra nós, eu, o Marcinho, até o Diego, cara, é cansativo. Mas assim, é muito prazeroso. Ó, o Marcinho veio me dar um abraço aqui que eu vou chorar. Um abraço,
Então, o que que acontece? Priscila, manda para a Priscila. Ah, é? Também, o desculpa. Zone. Duas que pessoas, ó. Gugu, que fez parte do suporte, nosso querido Gulozone, o cara mais romântico da equipe do Põe no Bolso. 10 minutos. 10 papito, sim, ó, tá vendo? Papito corta, velho, tem boi não. A Priscila também, que ajudou muito a gente. Agradecemos a proatividade dessa galera que acabou indo, ajudando, respondendo e auxiliando, principalmente os alunos, os iniciantes aí. Então, assim, galera, a partir de agora, já estão os que já fizeram os cursos, já estão na comunidade. Nós estamos moldando, hoje a gente vai fazer uma reuniãozinha aqui, definir o que vai ser. Hoje vocês tiveram uma palhinha aí do plugin, que vai estar, plugin do Põe no Bolso. Vão ter alguns benefícios, vai ter um valor diferenciado para quem da comunidade, para os alunos. E acredito que a partir de agosto vai fechar a comunidade. Quem está no grupo tá, quem não está vai querer entrar. Aí vai ter que fazer o curso e passar por todo o processo que a grande maioria aqui, que eu acredito que está aqui, que fizeram o curso, passaram. Desde o início, desde aquelas três etapas que eu falava, teoria, depois pegar essa teoria, jogar para dentro da plataforma, depois a terceira etapa é quando você vai começar a juntar os dois, teoria com a prática, começar a clicar, treinar o clique, agilidade, passa mais um mêsinho aí nessa fase aí de clique, de teste, de pegar agilidade, aí depois você vai para conta real. Ontem até teve o Lio, né, o Luiz lá, que foi, pô, o Bombom foi auxiliar do cara, o cara tinha que dar aula pra gente, né? O cara trabalhou no pregão também. E esse reconhecimento, pô, o que vocês estão passando aí, ninguém passa. Isso é um feedback muito positivo pra gente, aliás, de todos que falaram, né? De vários e-mails que mandaram, até no chat. É um combustível pra gente continuar nesse projeto. Que é um projeto que o Netão criou, que é o quê? É tentar passar essa, vamos dizer, não diria uma tendência de muita gente vindo pro mercado financeiro. Mas saber que não é uma coisa tão fácil como algumas pessoas vendem aí. E é possível viver de mercado? É, mas você tem que ter uma certa disciplina, tem que ter o conteúdo, tem que ter a teoria, tem que entender o que você está fazendo e não simplesmente jogar. Não é um poker, tá? Porque se você começar nessa onda, você vai virar, entra no overtrading, entra no cassino, começa a entrar de qualquer jeito, sem analisar os pontos de qualquer jeito, principalmente quando você perde. Quando você perde, você fica cego. Recebemos vários e-mails, eu e um Bombonzinho aí respondemos, e até mesmo no suporte, de galera que passou por isso. Pô, eu não ouvi o que vocês falaram, eu vi, me identifiquei, pô, o mercado subiu, parou, vendi, ele subiu, me estopou, eu achei que ia subir mais, comprei, o mercado caiu, aí eu virei a mão, virei vendido, o mercado subiu de novo, me estopou. Quem nunca fez isso, galera? Então assim, cabeça no lugar, firme, e vamos aí, a partir de agosto, comunidade, e vamos que vamos. Chamo o Papito para encerrar, porque eu falo demais, galera. Eu falo, eu não falo quase nada. Eu não sou de falar, mas assim, para puxar a orelha da galera, eu puxo. Mas assim, galera, o projeto era esse. Cuidar de vocês, passar as informações do mercado para vocês virem para o mercado sabendo o que está fazendo. E não entrar no barulho de muito cara aí que às vezes nem opera e vocês entram nessa ilusão do sonho. Cuidado, galera, porque a gente está lidando com um banqueiro, o cara que trabalha, roda, pega informação do mundo inteiro para vir aqui operar, para vir no mercado operar. E vocês chegam do nada querendo, já vamos dizer, sentar na janelinha, vocês vão pagar muito pedágio. Então essa é a intenção, cuidado com vocês. Beleza? Papito tá chegando. Agora o mestre. É, aí não, aí tem que baixar a bola aqui, que aí é o cara, né? Chegou. Galera, obrigado aí. Chegou o rapaz responsável por tudo. Obrigado não, vai ficar muito tempo ainda aí, velho. Pô, essa carinha bonitinha. Ainda tem muito aqui pra trabalhar, né, cara? Graças a Deus. Então, galera, a gente tá chegando no final do VDM 5, né? Agradecer todo mundo por essa jornada, mas não vai acabar aqui. Vocês vão ter ainda um suporte estendido, a gente vai estar aberto atendendo todo mundo até o final desse mês, tá? E depois a gente vai estar dentro da comunidade Põe no Bolso, num esquema parecido que vocês têm de suporte, né? Então de manhã vai ter um morning call, à noite já vai ter uma passada do dia, muito mais gerenciamento e também dúvidas que sobraram, vocês irem sanando, tá bom? Obrigado por tudo, obrigado por essa caminhada junto todo mundo, eu sei que nós vamos muito mais longe. Mas valeu, agradecer a toda essa galera que ajudou vocês aí, toda a equipe Põe no Bolso, Diego, Choei, Bombom, Preza, Guzoni, Priscila, né? Gabiru, Lelo, Marcelinho, Felipe, todos, fica com Deus todo mundo, a gente se vê segunda-feira, se Deus quiser, com ótimos trades, abraço, tchau, tchau!